Você repete o primeiro, como temos aqui uma demonstração. Repita o primeiro. Então, você, primitiva o segundo termo, menos a integral do derivada do primeiro termo, vezes a integral, a primitiva do segundo termo. Claro, pode ser mais simples. O que eu estava falando, repete o primeiro, primitiva o segundo, derivada do menos. Falou aí. E aí,